Olha esse tamanho de uma bandeira que apareceu aqui em casa, gente. Olha o tamanho desse bicho. Olha que lindo. É muito grande, cara. Olha lá. É um bicho muito bonito, cara. Olha o pelo dele. Olha o rabão. Os cachorros essas noites aí estavam latindo bastante, deve ser por causa dele. Deve estar andando aí. Aqui em casa tá virando um corredor ecológico, que a gente preserva, né? E de vez em quando aparecem uns bichos grandes aí, jiboia, tamanduá-bandeira.